Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra gravar um escape muito legal, que é o escape do Fidget Toy. Pop It Fidget Toy, gente. Então já vai deixando muito like nesse vídeo, like game nático. Então agora bora começar. Gente, aqui tem as coisinhas, a entrada, né? E tem como você colocar grátis, gente, a roupinha da Miraculous, né? Da Miraculous aqui, da Ladybug. E eu coloquei, gente. E olha só também o que a gente tem, gente, super legal, que é o Pop It. Olha isso, gente. Eu tenho um Pop It igualzinho a esse, só que ele é quadrado, gente. Ele é muito bonito, né? Mas agora, vamos começar. Bora lá. Primeiro checkpoint, gente. Ó, classificação, eu tô na 2, gente. Tá, eu tô na 2. Eu tô na 2, isso, certinho. Gente, como vocês podem ver lá, gente, ó, tem também uns poppets lá, tá vendo? Bem lá, uns poppets coloridos lá, né? E olha só, gente, aquele poppet lá, arco-írisão que tá lá, lá, é o que eu tenho, ó, aquele lá quadrado, sabe? Igualzinho ao meu. Muito bonito, muito bonito. Tá. Não, caí. Ai, não acredito, caí. Ai, gente, quando você cai a skin, né, volta ao normal. Gente, ó, eu coloquei essa skin aqui, ó. Esse cabelo tava grátis, gente, que é da atualização do Japão, gente. Eu achei muito bonitinho. Gente, eu ia falar assim, por pouco eu não caio e eu caí. O ruim desse jogo é que se você tentar virar as câmeras, a câmera, às vezes, ele anda em vez de virar a câmera. Ai, meu Deus. Eu tô na fase 4. Beleza. Essa fase aqui eu sou boa, gente. Tá, vamos lá. Caí, gente, eu não acredito. Por pouquíssimo eu consegui passar. Não, não acredito, gente. O que tá acontecendo hoje? Meu Deus, o que tá acontecendo hoje? Não cai, pelo amor de Deus. Gente, eu tava, é sério, eu tava tentando mover a câmera. Eu não tava tentando andar, não, minha filha. Gente, a minha boneca tá bugada. Meu Deus, a minha boneca tá bugada, gente, tá? Não, meu Deus, não! Não, não. Ó. Não encosta. Boneca! Gente, eu não tô tocando. Eu não tô fazendo nada. Eu tô morrendo. Gente. Consegui. Ai, meu Deus, gente. Eu pensei que eu nunca ia conseguir. Por que eu não tô conseguindo mover a câmera? Agora eu tô conseguindo. Vamos me mover. Vamos me mover. E, gente, vamos lá. A gente consegue chegar, gente, aos 130 inscritos. Por favor, gente, que a gente tá com 129. Quer dizer, eu não sei se a gente já conseguiu chegar, né? Chegar a esse número, porque a última vez que eu vi aqui o canal, né, tava com 129. Então, bora chegar aos 130, né, gente? Ó, já estamos na fase 7. Tá, mas bora chegar no 130. A gente consegue, pessoal. A gente tá com 129 seguidores, gente. É coisa pra caramba. Muito obrigada a todos que estão se inscrevendo. Deixando muito like, pessoal. Ativando o sininho. Muito obrigada a todos que estão fazendo isso, gente. Isso é muito legal para o desenvolvimento do canal e tal, essas coisas. Isso é muito bom, gente. Eu queria agradecer de verdade. Gente, tá tocando uma musiquinha aqui. Eu não sei por que tá tocando uma música. Mas tudo bem. Ó, gente, agora estamos num cone. Uns cone aqui bem louco, gente. Gente, eu não conseguia passar esses cones antes. É sério, eu não conseguia. Estamos na fase 10. Gente, Poppet. Temos Poppets. Vamos pular aqui no Poppet. Tá. Gente, ele sobe. Que demais.
Gente, eu quero estourar todas as bolinhas. É que nem na vida real. Ai, que delícia. Que demais, gente. Meu Deus. Que demais. Não acredito. Que ele estoura. Vamos ver no azul. O azul faz a mesma... Gente. Olha que tinha vários escapes de Poppet. Eu escolhi bem o certo. Eu escolhi o certo, eu acho, né? Porque, meu Deus. Acho que não tem outros que façam isso, né? Acho que não tem. Vamos lá, tipo... Gente, eu tô voltando, meu Deus, é muito lerda mesmo, né? Pra que lado eu tenho que ir, meu Deus? Ah, é pra lá mesmo. É que as cores estavam se repetindo. Não estoura mais? Ah, não, estoura. Susto, pensei que tinha parado de estourar, gente. Aqui. Ai, meu Deus. Se eu conseguir chegar à fase 100, eu acho que já tá um vídeo muito bom, gente. Eu vou tentar, porque se o vídeo ficar muito longo, né, gente, não vai ser difícil de alguém assistir, porque vídeo longo ninguém gosta. E é muito legal, gente, ó, o Poppet, tá vendo? Ó, tá aparecendo uma imagem aí na tela de um Poppet pra vocês. Só porque esse aqui não dá pra ver muito bem, né? Mas é assim que é o meu Poppet, ó. Só que esse, eu não sei se eu vou encontrar a imagem quadrada, né? Mas vai estar aparecendo aí na tela. Tá, mas tá. Vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. Acho que já tá passando na tela aí pra vocês. Tá, vamos lá. Meu Deus, gente. Tá difícil hoje. Gente, não... Meu Deus do céu. Ai, Jesus. Ai, meu Jesus. Não acredito, gente. Meu Deus. Passa com cuidado, Júlia. Com muito cuidado. Gente, vocês comentem se vocês querem que eu faça alguns vídeos do Brookhaven, tipo, versos, tipos de pessoa, tipo de mãe, essas coisas. Coloque aqui embaixo nos comentários que eu posso fazer pra vocês, gente. Tem muita coisa que eu posso fazer no Brookhaven, porque o Brookhaven é um jogo de cidade, né? Então tem muita coisa legal que dá pra fazer no Brookhaven. É só vocês colocarem o quê? Nos comentários. Mas os meus vídeos costumam... a notificação lá de comentários, gente, tá desativada. Tem uns vídeos meus que eu não sei porquê, não sei de onde que eles tiram um raio, sei lá. Eles ativam, mas eu acho muito estranho, porque tem vídeos que tem vídeos que não. Eu posto tudo normalzinho, gente. Todos os vídeos eu posto do mesmo jeito. Só mudo o título, descrição, essas coisas do normal. Mas tem vezes que os comentários não ativam, gente. Eu não sei porquê. E não tem categoria ativar e não ativar comentário. Porque senão eu colocava na categoria ativar, claro, né? Porque eu quero ouvir a opinião de vocês. Mas eu não sei porquê, gente. Tem vezes que não ativa. Isso também acontece com o canal no YouTube de vocês? Coloque aqui embaixo nos comentários, gente. Eu queria muito saber mesmo, gente. Porque com o meu acontece... Não sei porquê, né? Mas tudo bem, né? Cada um, né? Gente, eu não tô conseguindo mexer. É meio estranho esse negócio aqui. Eu tô de primeira mão, meu Deus. Será que de primeira mão eu... Não, eu não consigo. Gente, eu não consigo sair de primeira mão. Meu Deus. Meu Deus, gente. Tava meio bugadinho, viu, esse jogo. Meio não, né? Ele tá sendo meio bugado mesmo. Meu Deus. Gente, eu não tô conseguindo sair dessa fase. Faz, por favor, colabora. Gente, agora eu vou conseguir. Agora eu vou conseguir. Quer ver? Quer ver? Com muita concentração. Vamos lá, com muita concentration. Vamos lá. Esse coque aqui tem que me ajudar, gente. Que eu não tô de cabelo solto, então fica mais fácil, né? Minha bonequinha se movimentar, aquelas. Não cai, pelo amor de Deus. Gente, eu consegui. Então eu agora tô na fase 13, gente. Estamos chegando perto daquele poppetzão lá. Estamos chegando perto. Vamos lá tentar passar. Vai, boneca, vai, boneca.
Vai, boneca, vai, boneca. Bom, gente, vamos tentar passar aqui. Eu fiquei 1 minuto em silêncio que eu tava falando com a minha mãe, gente. Meu Deus, gente, comenta aqui embaixo se vocês gostam de jogar Roblox. E, gente, é sério, eu fiquei apaixonada por esse cabelo que eles soltaram novo. Não sei porquê, gente, eu gostei muito. Eu achei muito legal. Gente, eu vou tentar pela última vez. Se eu não conseguir, eu vou finalizar o vídeo, beleza? Só com 13 fases, só com 13 fases, porque vídeo longo, assim, é meio ruim, né? Eu não gosto de gravar vídeo longo, gente, eu não sei porquê, eu não me acostumo a gravar vídeo longo. Aí eu consegui passar, gente, e eu morri. Mas vamos tentar passar essa fase já que a gente, né? Gente, eu tô pensando em fazer muitos desafios do Tower, sabe? No Tower of Hell. Eu tô com muita ideia boa, tá, gente? Comenta aqui se vocês querem. Se os cantados estiverem desativados, gente, eu vou, tipo, pensar como se estivessem falando sim, tá, gente? Que vocês querem desafio. Porque eu gosto de ter conteúdo. Tem youtuber, gente, que não tem conteúdo, mas tem tanta coisa que você pode fazer no canal de jogos que eu não sei como é que a pessoa consegue ficar sem conteúdo. Porque conteúdo tem mais de 1000 conteúdos que você pode fazer no YouTube. Muito, sabe? Muito mesmo conteúdo. Eu não sei como é que tem gente que fala assim, ai, não tenho conteúdo pro meu canal no YouTube. Como é que você não tem conteúdo, minha querida? Tem muita gente que faz um monte de conteúdo no YouTube, né, gente? Não tem como ter, não tem. Eu, gente, só consigo fazer conteúdo porque tem muita gente que inspira, né? Tem muito tipo de coisa. Tem jogando Tower of Hell, tem que passa Tower of Hell com 3 vidas, tipos de mãe, no Roblox, lá do Brookhaven, tem historinha de Roblox. É muita coisa legal, gente, mas tem ainda gente que fala que não consegue. Não consegue ter ideia, sabe? Não precisa imitar, claro, né? Não precisa. Agora, pelo menos, se inspirasse no conteúdo, né? Pelo menos, né? Então, eu vou ficando por aqui, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que tenham gostado, meus amores. Beijinhos e tchau!